Um abençoado dia a você que está sintonizado na TV Aparecida, você que reza conosco pela internet, pelas ondas da Rádio Aparecida, a Rádio de Nossa Senhora. Um bom dia a você que está aqui na Casa da Mãe Aparecida nesta segunda-feira, dia 14 de fevereiro. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Saudemos Nossa Senhora com as nossas palmas, com o carinho e com o amor que nós trazemos em nossos corações. Sejam bem-vindos, meus irmãos e minhas irmãs. Estamos vivendo, nesta semana, a sexta semana do tempo comum, e nós queremos, com muita alegria, hoje, celebrar São Cirilo e São Metódio. São Cirilo, monge, e São Metódio, bispo. Eram irmãos, fizeram grande missão junto do povo eslavo, traduzindo a Bíblia e a liturgia na língua eslava. Assim, o povo compreendia e participava melhor, ouvindo a palavra e celebrando a fé na Eucaristia. Mas por causa dessa iniciativa tiveram resistências. Porém, o Papa Adriano II os apoiou nessa iniciativa. Que eles ajudem a Igreja a caminhar decidida na história do mundo. Nesta Eucaristia nós nos alegramos com o aniversário de ordenação sacerdotal do presidente da nossa celebração eucarística, Padre Coutinho. Quero registrar aqui a presença dos familiares, sejam bem-vindos. E é com muita alegria que nós nos colocamos de pé para iniciar nossa Santa Missa, cantando com alegria. Cantemos juntos, solte sua voz, iniciamos nossa Eucaristia. Você que está aí na sua casa também, reze conosco. As tuas portas, Senhor, nossos pés já se detêm, para entrar com fervor na feliz Jerusalém. Tua casa é nossa casa, nós somos o teu povo. Cantando um canto novo, teu nome santo vimos proclamar. Alegres entramos pra juntos louvar-te, Senhor. Felizes cantamos, é eterno e fiel teu amor. Alegres entramos pra juntos louvar-te, Senhor. Felizes cantamos, é eterno e fiel teu amor. Povo de Deus, és feliz porque Ele te escolheu para contigo habitar e fazer-te povo seu. Na terra peregrino, destino é o Monte Santo. Aclama com teu canto o Deus bendito que hoje vem a ti. Alegres entramos pra juntos louvar-te, Senhor. Felizes cantamos, é eterno e fiel teu amor. Alegres entramos pra juntos louvar-te, Senhor. Felizes cantamos, é eterno e fiel teu amor. Preside a nossa Eucaristia o aniversariante deste dia, ele que faz aniversário de ordenação sacerdotal,
peço uma calorosa e carinhosa salva de palmas ao Padre Coutinho, grande missionário redentorista, que completa hoje mais um ano de seu ministério. E temos aqui também a presença de concelebrantes que vão neste momento se apresentar. Vamos ouvi-los. Sou o Padre Guilherme, clérigo regular teatino, Arquidiocese de São Paulo, área pastoral Santo Antônio de Pádua. Padre Lucas Gobo, teatino, paróquia São Geraldo Magela, Diocese de Guarulhos, São Paulo. Sou Frei Gabriel, frade carmelita, dentro da Diocese de Mogi das Cruzes. As boas-vindas também às romarias aqui presentes, os ministros da Palavra da Eucaristia, religiosos e religiosas, aos familiares do Padre Coutinho, sejam bem-vindos. Vamos nos acolher mutuamente com uma calorosa salva de palmas. Sejam todos bem-vindos. Bom dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Mais uma vez, reunidos no amor do Cristo, aqui na casa da mãe, ou você aí na sua casa, estamos formando essa grande assembleia de louvor, de ação de graças, mas também conscientes das nossas falhas, dos nossos pecados. Logo no início da Eucaristia, nós nos colocamos diante de Deus na certeza do seu perdão. E gostaria de pedir a Deus perdão das minhas falhas, das vezes que eu não consegui revelar o reino de Deus durante esses 40 anos. Tenho consciência disso e junto com vocês eu peço perdão a Deus. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que sois a vida que renova o mundo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Ó Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, pelos dois irmãos Cirilo e Metódio, levastes a luz do Evangelho aos povos eslavos, dai-nos colher no coração a vossa palavra e fazei de nós um povo unido na verdade e na fé e no fiel testemunho do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podem se sentar, irmãos e irmãs. Queremos ouvir com carinho a palavra de Deus. Jesus é o sinal vivo da aliança do Pai. Não há mais necessidade de nenhum outro sinal de amor e de salvação. Escutemos com atenção. Início da carta de São Tiago. Tiago, servo de Deus e do Senhor Jesus Cristo, às 12 tribos que vivem na dispersão, saudações. Meus irmãos, quando deveis passar por diversas provações,
considerai isso motivo de grande alegria, pois saberdes que a comprovação da fé produz em vós a perseverança. Mas é preciso que a perseverança gere uma obra de perfeição, para que vos torneis perfeitos e íntegros, sem falta ou deficiência alguma. Se há alguém de vós falta sabedoria, peça a Deus, que a concede generosamente a todos, sem impor condições, e ela lhe será dada. Mas peça com fé, sem duvidar, porque aquele que duvida é semelhante a uma onda do mar, impelida e agitada pelo vento. Não pense tal pessoa que receberá alguma coisa do Senhor. O homem de duas almas é inconstante em todos os seus caminhos. O irmão humilde pode ufanar-se de sua exaltação, mas o rico deve gloriar-se de sua humilhação, pois há de passar como a flor da erva. Com efeito, basta que surja o sol, com o seu calor, logo seca a erva, cai a sua flor, e desaparece a beleza do seu aspecto. Assim também acabará por murchar o rico no meio de seus negócios. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Venha a mim o vosso amor e viverei. Venha a mim o vosso amor e viverei. Antes de ser por vós provado, eu me perdera, mas agora sigo firme em vossa lei, porque sois bom e realizais somente o bem. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Venha a mim o vosso amor e viverei. Para mim foi muito bom ser humilhado, porque assim eu aprendi vossa vontade. A lei de vossa boca para mim vale mais do que milhões em ouro e prata. Venha a mim o vosso amor e viverei. Sei que os vossos julgamentos são corretos, e com justiça me provastes, ó Senhor. Vosso amor seja um consolo para mim, conforme a vosso servo prometestes. Venha a mim o vosso amor e viverei. Irmãos e irmãs, fiquemos em pé. Cantemos com alegria, aclamando ao Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, aleluia. Sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Aleluia, aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os fariseus vieram e começaram a discutir com Jesus.
e para pô-lo à prova, pediam-lhe um sinal do céu. Mas Jesus deu um suspiro profundo e disse: Por que esta gente pede um sinal? Em verdade vos digo, a esta gente não será dado nenhum sinal. E deixando-os, Jesus entrou de novo na barca e se dirigiu para outra margem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Saudemos a palavra de Deus, irmãos e irmãs. Palavra de salvação, palavra de libertação. Reunidos na casa da mãe, com alegria nos reunimos, agradecemos presença e animação do Padre Simpatia, o Padre Henrique, obrigado pela sua presença aqui no santuário, os padres concelebrantes, aqui vocês estão na casa da mãe, ministros do altar, vocês da Eucaristia ou da Palavra, o Edmar que nos ajuda a cantar, a rezar aqui na casa da mãe. Agradeço também a presença aqui da minha família, do meu irmão José Carlos, da minha irmã Maria e da senhora Lídia. E a todos vocês que estão rezando comigo, agradecendo a Deus tudo de bom que Deus nos oferece. Muitas vezes nós não temos consciência de quantas coisas boas que Deus nos dá, que Deus nos oferece. E chego aqui para agradecer a Deus 40 anos de vida sacerdotal. Quando eu estava subindo aqui esse altar, viu, Henrique, eu estava lembrando, quando eu trabalhava aqui no meu início, quando eles colocaram esse altar aqui, todas as missas eram celebradas lá aos pés de Nossa Senhora. Aí um dia à tarde, estavam pensando, como vão colocar esse altar de pedra maciça, Aí os trilhos, guindastes, colocaram aqui esse altar. Aí eu fiquei pensando, refletindo, como que vai ser agora, rezar missa nesse altar central. E hoje, depois de 37 anos, estou subindo aqui esse altar para agradecer a Deus tudo de bom que Deus fez na minha vida, principalmente as possibilidades que Deus me ofereceu para crescer em vários setores da nossa província como missionário. Comecei a minha vida aqui, aqui nesse santuário, há 40 anos atrás. Pois eu fui trabalhar no seminário, nas nossas comunidades eclesiais, inseridas, no auge da teologia da libertação, lá na cidade de Campinas. E posso dizer que eu fui para uma escola, de continuidade da minha teologia, com a teologia da libertação. Quanto aprendi, quantas amizades consegui, quanto o companheirismo, quanta presença, quanta animação. E lá eu permaneci, 10 anos, trabalhando, nas comunidades inseridas e no nosso seminário de filosofia. Depois, eu fui trabalhar nas Santas Missões, Missões Redentoristas. Todo nós, redentoristas, quando nós entramos para a congregação, o primeiro sonho nosso é ser missionário, Henrique? Todo mundo entra aqui para ser missionário, E às vezes a gente entra, vai para um lugar e vai para o outro. Aí eu fiquei 8 anos trabalhando nas Santas Missões. Um ano rico. É uma experiência de Deus que a gente nem chega a imaginar e a viver com tanta intensidade. Principalmente o trabalho que a gente realiza na zona rural. Estar ali convivendo com as pessoas tão simples, tão humildes. E que ensinam. E que ensinam coisas profundas para nós, como nós vamos ver na carta de São Tiago. Depois de trabalhar nas Santas Missões, lá na cidade de Araraquara, eu voltei para
cidade de Santa Bárbara do Oeste, né? E lá trabalhando também no seminário propedêutico e também trabalhando na paróquia. Anos e anos até chegar aqui. Aí Deus fez uma proposta nova para mim, sabe? Jamais eu esperava, né? Aí eu tive um tumor na cabeça. Se estou aqui hoje, devo agradecer só a Deus, a Senhora da Conceição Aparecida e as orações do povo de Deus, né? Quanto que esse povo rezou. E aí então nós percebemos o valor, a intensidade, né, da oração na vida. E durante o meu tempo de recuperação, foi um tempo de aprendizado, né? Aprendizado, eu posso assim dizer, né? O aprendizado, né, de como ser um padre hoje, né? O aprendizado de como ser um missionário redentorista hoje, e o aprendizado de como servir o povo hoje. Nós dependemos do povo, nós somos sustentados pelo povo. E essa então é a minha lição, né? Dentro da igreja e principalmente dentro da congregação do Santíssimo Redentor, né? E se vem aqui hoje é para agradecer, só para agradecer. Posso pedir nada. O que eu vou pedir para Deus? Nada. E a palavra de Deus, né, hoje nos ajuda muito. Na carta de São Tiago, ele inicia assim, né, que ele está escrevendo, né, tendo um direcionamento especial para as 12 tribos de Israel. Houve a dispersão. Muitos não assumiram o projeto de Jesus. Muitos não entenderam e não compreenderam a ressurreição de Jesus. E houve a dispersão. E Tiago escreve de uma maneira direta essas comunidades, né, colocando para eles, né, que o sofrimento, né, e o desafio nós encontramos na nossa vida, se eles forem fundamentados pela fé, ele nos enriquece. Nós crescemos como pessoas. É isso que o diálogo fala. Não é diante das contravenções da vida, ah, eu abandono tudo, eu largo tudo. Não é isso, não. E a fé? E a sua confiança? E a sua entrega à pessoa de Jesus Cristo? Não pode causar dispersão, mas é união. É justamente na dor, no sofrimento, é que a gente descobre a Deus. E Tiago, ele insiste e insiste muito, né? É aí que se descobre, convida, ele chama, ele convoca, vamos formar e ser aquilo que Deus espera de cada um de nós, né? Sinal e presença do seu reino. Mas também Tiago coloca a fé, a prática da caridade, que é o amor, essa abertura nossa constante para ir e estar ao encontro dos nossos irmãos necessitados. Fez. E ainda ele pede, né, a necessidade do desapego às coisas desse mundo. Para que se apegar às coisas desse mundo? Quem é que vai levar alguma coisa daqui? Para que provocar tanta divisão, miséria, pobreza? Olha a situação que o mundo vive hoje. Não é capaz de dar uma resposta diante da pandemia? Será que não é o momento de a gente parar, pensar, refletir um pouquinho? Que o valor maior, o fundamento, né, está na nossa fé. E a fé que é alimentada, a segurança, essa esperança que leva-nos à prática da caridade, fala Tiago. Estar atento aos nossos irmãos. Não digo no Brasil dos pobres, mas aqui dos empobrecidos. Um país igual ao nosso, né, em que meu irmão, em que minha irmã, né, acaba morrendo porque não tem nada para pôr na mesa. Não tem nada para pôr na mesa. É a fome. Enquanto a maioria
procura todos os meios para viver, né? Alguns acham que são privilegiados, donos da verdade, autossuficientes, mas têm uma marca infeliz, são apegados às coisas deste mundo. E quem se apega às coisas deste mundo, não dá espaço para Deus. Não dá espaço para Deus, porque sempre está condicionado àquilo que tem, àquilo que possui. E se esquece do que é fundamental, que é o quê? Que é Deus. Que é Deus. De que adianta você ter tudo, ganhar tudo, mas não ter Deus? É isso que Tiago está falando para eles. Um fortalecimento a partir da fé e da pobreza. E também através do sofrimento. O sofrimento ajuda, acorda, desperta e mostra qual é o fundamento da vida. Tiago insiste. E depois o salmista ainda nos convida a uma reflexão, né? Por que não construir? Por que não fazer com que a nossa vida seja totalmente em Deus? Cântico de Davi, né? Foi no sofrimento, que ele conseguiu, né, construir o reino de Israel. Foi no sofrimento, foi na entrega total. E aí no evangelho de hoje, olha que interessante. A multidão procurava Jesus. O que eles queriam? Sinais. O que eles queriam? Milagres. Queriam facilidade de vida. Não assumir a vida a partir das nossas dificuldades, a partir dos nossos sofrimentos, mas na segurança e na esperança da fé, né, ter esse encontro com Jesus. E aí eles vão logo pedindo para Jesus, né, pensando que Jesus é o mágico, né? Queremos sinais, queremos ver. Jesus se cala, volta para a barca. É a demonstração que como deve ser a ação de Deus para nós hoje. Será também que nós muitas vezes não procuramos a Jesus para sinais, para milagres? Não há sinal maior, não há mais nenhum sinal a ser revelado para nós. O único verdadeiro sinal, quem é? O único verdadeiro sinal é Jesus Cristo, o centro da nossa vida. Como diz Paulo, ele ressuscitou verdadeiramente, está presente no meio de nós. Que sinal há nós precisamos? Esse é o sinal da vida eterna, da plenitude da vida. É neste sinal que nós temos que nos agarrar. E é neste sinal do Cristo ressuscitado, presente diante de nós temos que construir a nossa vida. Fé aí, ó. Seja na alegria, seja no sofrimento, né? Eu sou capaz de construir e de viver a minha vida. Se o próprio Deus ofereceu a sua preciosidade maior, Jesus, para nos salvar, que sinal mais nós queremos? Não há outro sinal, meus irmãos. Esse é o único, é o verdadeiro, é o eterno e é o permanente. Esse sinal se chama Jesus Cristo. E hoje, esta palavra de Deus vem nos questionar. Qual é o sinal que nós procuramos? Qual é o sinal que é o alicerce, a base e a estrutura da nossa vida? É Jesus Cristo? E eu e você, nós somos sinais de Deus no mundo de hoje? Como foi Tiago para os dispersos? Somos sinais? Ou ainda nós vivemos na busca de Deus, ou às vezes através de devoções, né? Procurando Deus, querendo Deus, ou muitas vezes nos apelando para a mãe de Deus, né? A vida cristã não é isso, não. A vida cristã, né, ela é uma intimidade, uma inserção na pessoa do ressuscitado, centro e luz da nossa vida, Jesus Cristo. Baseado no quê?
baseado sempre na ação transformadora do Espírito Santo. E Tiago, ele diz também lá na primeira leitura, né, que deve existir uma busca para o fortalecimento desta nossa fé em muitos desafios que nós encontramos no dia a dia. Podemos pedir a Deus a sabedoria. Feliz o homem e a mulher que constrói a sua vida a partir da sabedoria de Deus. Tiago já mostra para a comunidade: busquem a sabedoria, ela é luz. Sabedoria é a ação transformadora do Divino Espírito Santo. Então, meus irmãos, minhas irmãs, podemos nos enriquecer, crescer um pouquinho mais a partir da palavra de Deus proclamada para nós hoje. Às vezes nós temos que parar um pouco, prestar mais atenção e perguntar, né, o que é que Deus está querendo de mim com esta palavra? De maneira especial para você que está aqui no santuário, ou para você que está rezando aí na sua casa, através dos nossos meios de comunicação, que bom que o santuário chegue em sua casa, que você aí na sua casa chegue aqui ao santuário, e juntos formamos esta grande família de Deus. Que esta palavra de Deus nos desperte para uma fé assumida, principalmente no sofrimento, para uma sabedoria inspirada no Espírito Santo, para que possamos agir a nossa vida e construir a partir da pessoa, do único sinal verdadeiro, que é Jesus Cristo. E assim nós olhamos para a mãe mais uma vez. Nós estendemos as nossas mãos e pedimos à mãe Aparecida que ela olhe, que ela cuide do nosso povo brasileiro nesse tempo tão desafiador da pandemia. Um caminho já está indicado, a vacina, vamos vacinar. Quantas pessoas que a gente não sabe o porquê, o como, né, não querem. Se ela estivesse arriscando só a vida delas, graças a Deus, mas não, né? Arriscando a vida dos outros. E o maior valor que nós recebemos de Deus, qual é a vida? Cuide. Cuide muito da sua vida e da vida do seu irmão. E também nós queremos, por intercessão da mãe, né, pedir, né, que possamos viver, né, e ser uma igreja, né, da palavra esclarecida dos santos que nós celebramos hoje. Né, traduziram a palavra de Deus para que todos pudessem entender e compreender. Como você compreendeu, Maria? Você gerou o verbo, você gerou a palavra. Nos ensine a buscar este sinal eterno da nossa vida, que é seu Filho Jesus Cristo. E agradeço também à mãe, né? Muito obrigado, Senhora da Mãe, Senhora Aparecida, por 40 anos da vida sacerdotal, pelas graças que eu recebi, pelos milagres que você realizou na minha vida. Por tudo, ó Maria, muito obrigado. Irmãos e irmãs, fiquemos em pé, vamos apresentar ao Senhor nossos pedidos e a cada prece vamos rezar juntos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Ao Deus de eterna bondade, elevemos confiante nossas preces. Ele nos ama, nos socorre e nos fortalece em seu amor. Fortalecei vossa igreja em sua missão. Dai-lhe o alento de que precisa e a inspiração necessária no anúncio do Evangelho em nossos dias. Nós vos pedimos, Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Abri nossos olhos e nosso coração para compreendermos os sinais de vossa presença misericordiosa nos fatos e acontecimentos de nossa história humana. Nós vos pedimos, Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Inspirai nossas atitudes cristãs para que sejam acolhedoras, fraternas
e transformadoras, a exemplo de São Cirilo e São Metódio. Nós vos pedimos, Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor Deus, que vos sejamos agradáveis nossas preces, e dai vossa paz ao vosso povo peregrino nesta terra, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Podem se sentar, irmãos e irmãs. Neste ofertório trazemos ao altar de Deus o pão e o vinho, que se tornaram para nós corpo e sangue de Jesus. Ofertamos a vida e o ministério do Padre Coutinho nos seus 40 anos. Você é convidado a ofertar também a sua vida, o seu coração. Você que está aqui no Santuário Nacional, faça também seu gesto concreto nos cofres espalhados em todo o Santuário Nacional. Contamos com a sua ajuda, com a sua colaboração, para continuar acolhendo bem os devotos de Nossa Senhora aqui em sua casa. E você que reza conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, faça parte da nossa família, faça a sua oferta ligando para 0300-210-1210, ou basta você apontar a câmera do seu celular para este QR Code que aparece aí na sua tela. Na alegria de ofertar, cantemos. Os cristãos tinham tudo em comum, dividiam seus bens com alegria. Deus espera que os dons de cada um se repartam com amor no dia a dia. Deus espera que os dons de cada um se repartam com amor no dia a dia. Deus criou este mundo para todos. Quem tem mais é chamado a repartir com os outros o pão, a instrução e o progresso, fazer o irmão sorrir. Os cristãos tinham tudo em comum, dividiam seus bens com alegria. Deus espera que os dons de cada um se repartam com amor no dia a dia. Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Ó Deus, pelos nossos irmãos Cirilo e Metódio, elevamos o nosso sacrifício até vós, para que também iluminados pela palavra, se transforme no ofertório vivo, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Deus Todo-Poderoso, concedestes aos pagãos conhecer a vossa palavra, possa, com amor eterno, viver tudo aquilo que nós recebemos através do Pai, sempre nessa ação permanente do Divino Espírito Santo. Através de Jesus Cristo, que é a vossa palavra viva, pela qual tudo criaste, Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade, reunir o povo santo em vosso louvor, estendeu os braços da sua paixão a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por Ele, os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nosso chá nos seus louvores, cantando a uma só voz. Música.
Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. E estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu. Deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis aqui presente Jesus Cristo, o único sinal e o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. Os agradecemos que nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com santos apóstolos, todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Rezemos por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Mais uma vez, vamos rezar com muito amor e confiança a oração que ele,
o próprio Jesus que nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, estamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Quando vendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo, que é o nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Rezemos, Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Feliz somos nós, convidados para a ceia do Senhor. Eis aqui presente Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus. Só Ele é que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Participemos, irmãos e irmãs, do banquete da Eucaristia. Você que está aqui no Santuário Nacional, se aproxime dos corredores, onde nossos ministros extraordinários da Sagrada Comunhão fazem a distribuição do corpo de Cristo. É muito importante que você comungue diante do ministro da Eucaristia. E você que reza conosco neste momento pela Rede Aparecida de Comunicação, faça a sua comunhão espiritual. Rezemos, irmãos e irmãs, com as palavras de Santo Afonso Maria de Ligório. Meu Jesus, creio que estás realmente presente no Santíssimo Sacramento. Eu vos amo sobre todas as coisas e desejo receber-vos em minha alma. Já que não posso receber-vos sacramentalmente, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Senhor, uno-me todo a vós como se já vos tivesse recebido. Não permitais que torne a separar-me de vós.
Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Ó Deus, pela força deste sacramento, confirmai vossos filhos e filhas na verdade da fé, pelo qual São Cirilo e São Metódio jamais deixaram de trabalhar, consagrando-lhe toda a sua vida. Fazei que nós também a proclamemos por toda a parte, por palavras e ações, por Cristo nosso Senhor. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, queremos neste momento nos voltar para a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Convido você a elevar suas mãos em direção à pequenina imagem de Nossa Senhora. E vamos nos consagrar à Rainha e Padroeira do Brasil, rezando hoje de maneira carinhosa e especial pela vida, pelo ministério do Padre Coutinho e de todos os aniversariantes deste dia. Rezemos com fé. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Nossa Senhora, cantemos: dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, a Rainha, a Padroeira do Brasil, a Mãe do Perpétuo Socorro, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. E antes dos vivas a Nossa Senhora, nós nos unimos ao Padre Coutinho e também todos os aniversariantes deste dia, desejando felicidades, vida longa e feliz. Então vamos cantar parabéns aos aniversariantes. Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Com imensa alegria, com imensa alegria, suplicamos aos céus, suplicamos
Deus ao céu, proteção de Maria, proteção de Maria, e as bênçãos de Deus, e as bênçãos de Deus. Viva o Padre Coutinho! Viva os aniversariantes deste dia! Viva a Senhora Aparecida! Viva Jesus Cristo! Muito obrigado a você, meu irmão, minha irmã, presente aqui no Santuário Nacional, que rezou conosco esta Eucaristia. Convidamos você a permanecer para o momento das bênçãos. E você que rezou conosco pela rede Aparecida de comunicação, muito obrigado por nos acompanhar, por rezar conosco neste momento. Convidamos mais uma vez você a fazer parte da família dos devotos. O Santuário Nacional chegou até você com esta palavra de libertação, com a mensagem do Evangelho, graças a tantos irmãos e irmãs que são missionários conosco e mensalmente contribuem com as obras de evangelização aqui da Casa da Mãe Aparecida. Muito obrigado pelo seu sim. Deus abençoe você, a sua família. É a sua generosidade que nos mantém. Cantemos, meus irmãos e minhas irmãs, encerrando a nossa Eucaristia. A todos uma ótima segunda-feira, uma abençoada semana para todos nós. Mais que a aurora surgistes formosa, doce luz espargindo na terra, entre os astros que a noite descerra, nenhum há mais brilhante.